grande estigma que eu enfrento diariamente. Eu sou nordestina, eu tenho aquela personalidade mais arretada. Sim. Então eu falo um pouco mais firme. Quando eu vejo uma coisa que não tá certa, eu me imponho. E às vezes, pra descredenciar seu argumento, ele fala: ah, não vou conversar contigo não, tá menstruada, tá de TPM. Oi, eu sou a Rafa Brits e Íntimos me convidou para vir aqui no YouTube do GNT para questionar estigmas sobre a menstruação. E para isso eu vou bater papo, conversar, dialogar com mulheres incríveis como Tainara OG, que tá aqui comigo. Apresentadora, influencer, quebra paradigmas. E você quebrou muitos paradigmas, né? Há 4 anos, quando eu surgi, o cenário era bem diferente. Eu acho que a única figura que a gente tinha, assim, nordestino, era o Whindersson Nunes, Sim. que já tá há muito tempo. Mas era aquele pensamento, ah, pra você acontecer, você tem que estar no lugar certo, o eixo sul-sudeste. Então, os grandes nomes, Kéfera, Augusta, Castanhari, Felipe Neto, todos de São Paulo, Rio de Janeiro, né, por aqui, isso gerava um receio nas pessoas de outras regiões, de, ah, será que eu tenho que mudar meu sotaque? Será que eu tenho que mudar o meu estilo de vida? Eu tenho que sair daqui, me adaptar, né? Isso, copiar um modelo pra acontecer. E o legal da história que quebrou todos esses paradigmas é que eu surgi no Snapchat, gravando o vídeo dentro do meu quarto no Maranhão. Não. Com esse sotaque. Com esse sotaque, com um cachorro, Isso. com irmã. Então você abriu mesmo um mercado que era de uma mulher nordestina, falando de tudo. E eu acho que hoje o que se vê, né, no novo cenário da internet atualmente, é que essa identidade regional hoje é muito mais forte. Você vê mais referências nordestinas, norte, de no todo jornal. Canto do Brasil. No jornal. Isso de ter, você poder ser quem você é, é com seu sotaque. E você já sentiu o peso desses estigmas na sua vida? Com certeza. O que eu acho muito legal nessa história toda, que já são 4 anos, é que eu percebo que no início as pessoas tinham aquele preconceito. Ixi, tá do Maranhão, o que que tem pra fazer lá? Até hoje, eu abro a boca, qual é teu nome? Tainara. E esse teu sotaque é de onde? Maranhão. Nossa, quanto tempo de voo, como se eu tivesse vindo de Marte. Então, uma das coisas que mais me deixa feliz quando eu recebo de feedback nas redes sociais é quando um seguidor que não tinha interesse em conhecer o Maranhão pelo preconceito, ah, um estado pobre, o que é que tem pra fazer lá? Quando o seguidor me manda, olha, eu fui influenciado por Xi, marquei uma viagem pro Maranhão pra conhecer os lençóis maranhenses. Isso me deixa muito feliz. Com relação à menstruação, você sente também que tem um estigma em relação à mulher? Você já deixou de fazer coisas porque alguém achou que não era hora de você fazer, ai, agora é a hora dela ficar quietinha porque tá menstruada. Você já passou por situações assim? O grande estigma que eu enfrento diariamente, eu sou nordestina, eu tenho aquela personalidade mais arretada. Sim. Então eu falo um pouco mais firme. Quando eu vejo uma coisa que não tá certa, eu me imponho. E às vezes, principalmente homem, pra descredenciar seu argumento, ele fala: ah, não vou conversar contigo não, tá menstruada, tá de TPM. Sendo que essa é só sua personalidade, é seu jeito de ser. Ou às vezes você tá sensível, a pessoa não sabe nem o que você passou naquele dia, se teve um dia difícil, se aconteceu alguma coisa grave com sua família. E ainda mais homem que não tem o corpo feminino pra entender a questão do hormônio nem nada. Porque se a pessoa fala, tá, de TPM, você pode falar, tô. Só que eu, quando não tô, eu falo, gente, eu não tô. E qualquer momento do mês, usa pra dizer que você tá de TPM. Eu, pisciana, eu adoro sofrer, adoro me recolher, chorar no banheiro, gente, e tal. Gente, eu amo as piscianas nesse vídeo. Eu sou muito pisciana. Gente, eu já falei, eu sou toda mística, toda pisciana, então eu converso com tudo. Então, às vezes, assim, com qualquer problema da vida, eu fico mais triste, eu dou aquela choradinha. E isso não tá só associado a TPM, a gente tem esses momentos de vulnerabilidade que não são só relacionados à menstruação. Então, a gente não é sempre plena, minha irmã. Às vezes a gente tá na merda, é tá na bad, sim, a gente tem problema na família, no trabalho, no relacionamento. Cada mulher se sente de um jeito na tensão pré-menstrual. Eu já nem vou chamar de tensão, porque eu, por exemplo, não fico tensa. Vou chamar energia pré-menstrual. Como você fica? Minha irmã, eu confesso, são tempos difíceis e geralmente eu me toco depois que eu sinto todos os sintomas, né? A cada mês tem o período que eu choro por besteira, eu me irrito com muito mais facilidade. Então, por exemplo, coisas do dia a dia que não funcionam. A internet cai, eu preciso fazer um trabalho naquele momento. Isso já me irrita em dobro e eu choro por essa besteira. Ou então eu chamo aqui um carro no aplicativo e ele cancela comigo uma vez. Pra mim o mundo cai, eu já choro por Fui rejeitada besteira. Pelo aplicativo. E aí, geralmente eu vou chorando, ficando sensível, inchada. Aí eu percebo, vou menstruar. E aí quando o sangue desce, eu fico plena. E eu não escondo isso dos meus seguidores, não. Eu falo, às vezes, quando eu quero sumir,
ficar assim, em posição fetal, eu sumo das redes sociais. Se o povo questiona, eu apareço assim, já com a cara inchada. Gente, por favor, tô na TPM, não tô me sentindo bem, tô na minha. Você fala, você abre numa boa. Eu já fiz stories disso recentemente. Aí eu falo, gente, eu não tô me sentindo bem, tô assim, na bad, tô chorando muito, me sentindo daquele jeito. Então, eu tô insuportável. Eu não tô me aguentando, então não vou postar nada, porque nem eu tô me aguentando. Então, quando eu me resolver e o diabo do sangue descer, eu volto aqui. Aí desce, eu volto plena. Eu tenho uma história interessante, eu, né, trabalhadora como sou. Uma vez eu tava fazendo um trabalho que era uma live de 6 horas. Aí eu aqui muito plena, ao vivo e tal, eu só senti a cólica. Gente, não pode ser. Aí, minha irmã, fechei a perna. Vai vir, vai descer. E aí eu senti, eu fiquei aqui, ó, fingindo costume, apresentando e tal. Aí na hora que cortou pra outra pessoa, eu corri pra colocar absorvente. E no meu caso, o que eu acho legal e que ajuda também a quebrar esse estigma é que eu, nas redes sociais, né, as pessoas me têm como referência de pessoa alegre, espontânea, sempre plena, sempre pra cima, sem nenhum problema. Então, a partir do momento que eu me mostro num momento vulnerável, sim, que é a TPM, que eu estou mais irritada, mais sensível, quando eu passo esse momento como algo natural, que olha, eu também sou humana, eu também tenho esse momento que eu não quero ver ninguém, que eu não consigo ser alegre pra mim mesma, imagine postando pra outras pessoas. Nossa, muito bom. Eu percebo que nesses momentos as pessoas se identificam muito, as mulheres mandam mensagens, ah, eu também tô assim e tal. Então é legal que você acaba naturalizando algo que faz parte, né? Ainda mais, eu acho que a gente, que as pessoas às vezes estabelecem uma relação de distância, de idealização, no sentido de que, ah, não tem problema, vive alegre, vive sorrindo, sempre pleno, eu duvido que chora, eu duvido se tem dia que a autoestima não tá ok. Então, nos meus momentos de TPM, que eu mostro essa vulnerabilidade, eu mostro que eu sou uma pessoa humana como qualquer outra. E fica aqui esse nosso convite, né? Pros homens, pra todo mundo falar sobre esse assunto, exato, que é algo natural. Incluir os homens nesse papo é muito importante. Os namorados, os pais, os filhos, colegas de empresa. Foi algo que eu fiz depois de mais velha, mas que isso aí quebrou um estigma pra mim, facilitou muito. Hoje, se eu realmente tô aqui aperreada, preciso que alguém compre absorvente pra mim, a pessoa que tá ali, eu peço. Então, eu não conheço, mas a pessoa que tem, eu falo, explico o tamanho. É algo que a gente acha constrangedor, dar os detalhes, se é com abas, sem abas, se é tamanho médio, tamanho grande. Então, meu irmão, a gente tem que naturalizar esse assunto, sair daquelas referências antigas de mãe, falar só com mãe, irmã, amiga, e trazer os homens pro assunto. Quando a gente questiona esses estigmas, a gente apoia, a gente encoraja, a gente empodera todas as mulheres e toda a sociedade. Então, adorei o nosso papo! Vamos! Se você gostou desse vídeo, como é que é mesmo? Fala, faz um. Bora, aqui é minha área, minha casa. Não, se inscreva no canal aqui do GNT, dê like nesse vídeo, compartilha, comenta também como é você na TPM. Você é mais time Tainara, é mais a Rafa? Comenta aqui e aguarda o próximo conteúdo íntimo no GNT. Aê, adorei! Beijo, chega de estigma. Tchau!